O senhor falou que o partido estava pressionando na reta final da campanha. Que partido era? O senhor identificou ou não? Eu identifiquei. Qual era? Eu identifiquei, falei na reta final da campanha. Direcionei principalmente para o senhor. Para mim? É, então assim, tipo, o partido que curiosamente, que até depois eu fui ver direito que essa jornalista também é do PT, quem me chamou para vir para cá é do PT, entendeu? E todo mundo vem me fazer a pergunta mais incômoda. Você fez a campanha política do Dória e do Bolsonaro? E eu não peguei a campanha dos dois. Mas antes eu gostaria de falar também a respeito de algo que já foi aqui falado pelos dois parlamentares do PSL, tanto a Caroline Detone e o Felipe Barros, a respeito desse fato novo que está sendo noticiado do arquivamento da denúncia do deputado Alexandre Frota com relação a essas ameaças, supostas ameaças que estariam sendo feitas contra membros dessa CPMI, deu cabo a uma instauração de processos e quebra de sigilo de pessoas nas redes sociais, simplesmente por essas pessoas o questionarem e por fazerem memes. São simplesmente memes em que fazem parte do jogo democrático, em que indivíduos que, usando da sua prerrogativa de cobrar o político, os eleitores cobrando, se organizando e querendo, muitas vezes, mostrar sua insatisfação, sua indignação, fazem memes, e se há algo que extrapole o campo legal, que se possa punir como crimes contra a honra, difamação, calúnia, que não é o caso que vem acontecendo aqui. E o Alexandre Frota, o deputado Alexandre Frota, que tanto se gaba de dizer que essa nossa comissão, essa nossa CPMI, ela é levada a sério, que não tem ninguém brincando aqui, ele está fazendo um verdadeiro jogo, está fazendo brincadeira, usando do poder público, do aparato público, para conseguir fazer com que os seus anseios pessoais e partidários de revanche contra o presidente Jair Bolsonaro sejam atendidos. E, por isso, ele deve ser responsabilizado por essa legislação. Vou entrar aqui em todas as questões que você já havia falado e me solidarizo. Ninguém merece ser chamado de favelado ou qualquer adjetivo pejorativo contra a sua honra, sobretudo quando vem numa condição de testemunha e que tentam te acuar dessa forma. E isso daí já não me causa estranheza por parte deles, porque eles são... Você é útil, você é negro, você é útil quando você está de acordo com a ideologia deles. A mesma coisa a mulher, a Regina Duarte, que é uma mulher que foi ofendida por um militante do PT, como é o Zé de Abreu, que a chamou de fascista, dizendo que fascista se tratava no cuspe e que, por ter vagina, isso não a transformava em ser humano. Diante disso, se calaram e tentam manchar sua imagem, isso é óbvio, um cidadão que é negro, pobre, que hoje não tem nem o que comer, é doente, precisa de sua insulina, não tem mais trabalho, graças à jornalista Patrícia Campos Melo, que, diante desse jornalismo que nós estamos vendo crescendo no Brasil e que tem muitos adeptos na esquerda, como Glenn Greenwald, que gostam de utilizar de meios espúrios para falar que é um jornalismo investigativo, destroem vidas, utilizam da ilicitude, vão à margem da lei para atacar os seus adversários. E nem pensou nas consequências desastrosas que poderiam ocorrer na sua vida. E agora ela é correspondente internacional da Folha de São Paulo, está lá, com certeza, comendo caviar e gozando dos melhores prazeres, enquanto você está aqui sendo convocado para uma CPMI, como se fosse alguém culpado. Na verdade, eles queriam extrair de você algo que pudesse incriminar o presidente. E o tiro saiu pela culatra. Inclusive, a deputada Caroline Detone perguntou aqui, questionou qual era a sua ligação, qual era a ligação do PT com a Iacos. E você mesmo tinha dito que a Iacos tinha feito campanha para alguns dos petistas, inclusive um que está aqui, que é o deputado Rui Falcão.
E aí perguntou qual era a sua ligação e você não soube informar. Eu te digo qual é a ligação do PT com a Iacos. Olha aqui, ó. Deu uma reportagem do UOL. PT usou o sistema de WhatsApp. Uma das agências que presta serviço à campanha de Fernando Haddad também confirma que usou o sistema da Iacos de disparos de mensagens pelo WhatsApp, mas afirma que usou somente contatos do próprio PT. Eu acredito que, mais do que convocar essa jornalista, essa jornaleira Patrícia Campos Melo, convocar para que ela esteja aqui e que, de repente, até fazer uma acariação com o depoente para revelar, para trazer aqui esses fatos e aí nós constatarmos o que é verdade a parte dele ou da parte dela, também convocar os responsáveis por essas agências. A agência que contratou a Iacos, que é a agência de comunicação digital Um por Todos, e também, talvez, a agência M. Romano, que foi da prestação de contas, para que a gente possa averiguar se eles estiveram utilizando o serviço da Iacos somente para o contato do PT, ou se foi dessa maneira, disparando para qualquer tipo de número e querendo nos acusar, querendo acusar o governo como se tivéssemos feito isso. Mas já deixo aqui já o meu pedido, farei também esse pedido para que façamos o requerimento de convocação, tanto da Patrícia, essa jornalista, e também das agências que são responsáveis por ter contratado a Iacos, e talvez possamos saber se existem mais deputados do PT aqui que tiveram utilizando esses serviços. Obrigado.